boring. 1,000,000 demons surrounding me. Picking a fight, it's toxic. You were the best I ever had. Cansadérrimo, gente, porque eu trabalhei sexta-feira, fiz 2 horas extras, saí às 6 da tarde, aí entrei. Vai ficar um pouco baixo, porque eu tô falando baixo por causa que as crianças estão dormindo, a Lenaia tá acordada ainda. Eu saí 6 horas da tarde e eu entrei no Mac às 9h30, saí 1 da manhã. E eu trabalhei sábado, que é hoje, na verdade hoje já é domingo, mas eu trabalhei sábado, entrei, saí 1 da manhã e fui dormir às 2. Aí entrei na fábrica às 8, saí às 5 e entrei no McDonald's agora às 9 e saí agora quase 1 da manhã. E hoje já é domingo, então eu trabalhei na fábrica McDonald's, fábrica McDonald's. Eu tô hiper cansado, gente, hiper cansado. Vou tirar o uniforme de guerra aqui, né? Café. Enquanto eu preparo meu café, dá tempo de vocês deixar um like nesse vídeo, gente, e se inscrever, dá tempo. Se inscreve no canal, é de graça, não custa nada, tá? E também, gente, siga nós lá no Instagram, @rony.camioto, tá bom, gente? Vou te tirar isso aqui, já vou deixar pra lavar, tá? Gente, eu tô morrendo de fome, morrendo de fome, morrendo. E eu vou tomar um copo de leite com... um pão com presunto. Ontem eu ganhei, se eu não me engano, 11 ou 12 litros de leite, gente, que venceu no dia. Eles perguntaram se a gente queria e eu peguei. A gente bebe leite aqui, muito leite, gente. Quando sobrou alguma tortinha, só tortinha, eles dão também. Mas ontem e hoje não sobrou nada, só leite que eu trouxe pra casa, gente. Preparar meu leite aqui, inclusive vou pegar o leite pra vocês verem. Tudo bom ainda, gente, aqui ó. Rotina de 2 serviços. Tá osso. Não tá fácil conciliar os 2 serviços. Por causa que eu tenho a sexta, gente, e o sábado pra descansar. Sexta noite, sábado noite. Então não dá pra você fazer nada, não dá pra você marcar nada. Sabe, aquela janta com os amigos, sair pra jantar ou ir pra algum lugar um pouco longe. Por causa que você tem que trabalhar à noite. Você tem que trabalhar sexta-noite, sábado-noite, né? Então tá difícil, tá cansativo essa rotina de 2 serviços, gente. Até quando que eu vou aguentar esse batidão aí? Tomo leite puro. Não gosto de leite quente. Não gosto de bebida quente, sempre gelada. Então, copo de leite. Aqui tá minha roupa do Mac. Coloca pra lavar, avental, boné, calça e a camiseta. Colocar pra lavar. Certo? Eu vou comer um bolinho aqui da... Não, vou pegar esse pão aqui, ó. Olha a Lenaia lá, onde tá, gente. Olha lá. Tá vendo? A vida boa. Olha lá. Tô procurando uma série pra assistir. Gente. Aí, que beleza. Olha lá. As crianças foram dormir agora há pouco, a Lenaia falou, brincou até, né? E é isso aí, vou fazer meu lanchinho aqui, pra assistir um pouquinho de Netflix. Tá, um lanchinho aqui agora, gente. Eu vou cortar as bordas do pão. Até porque já tá tarde pra mim comer, gente. Mas a fome é grande e é muito ruim dormir com fome. Então eu tô cortando aqui pra dar uma diminuída no pão, né? Fica assim, ó. Certo? Cortei as bordas. Não vou passar nenhuma maionese, nada pra ficar tão pesado. Presunto, 2 fatiazinhas de presunto aqui. E uma fatia de queijo.
duas de presunto e uma de queijo, gente. Já tá ótimo. É um fim da noite, ceia da noite. E como eu sempre falo, gente, eu não gosto de deixar vocês sem vídeo. Eu não gosto, gente. Então, tô fazendo esse vídeo aqui cansado, mas com carinho pra vocês. Deixar vocês informados tudo que acontece aqui no Japão. Aí, lanchinho pronto. Copinho de leite. Ó, o olho vermelho, gente. E essa cara de cansado. Se você chegar até o finalzinho do vídeo, não se esqueça de deixar um like. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Não se esqueça de se inscrever no canal, gente, porque não custa nada. Muita gente assiste o vídeo e não é inscrito. Se inscreva, porque isso ajuda muito nós, gente. Até o próximo vídeo e bye bye, bye, bye.